Obrigado, Silvia. Vamos lá. O que é aquilo? Aquilo? Ela lambisgoia ali. Perdeu-se, não? Não, deve estar à espera de alguém. Sabes que aquela senhora tem tanto direito de estar aqui como qualquer outra pessoa. Senhora? Não é de vendida? Desculpa. Então não. Repara bem. Veste-se mesmo para provocar. Oh, Osvaldo, as mulheres têm o direito de se vestir como querem, sem serem julgadas. Pois, no caso dela, o único remédio era tirar-lhe aquela roupa toda. Olha que lavadinha e aprautada até ia lá. Mas tinha que ser uma cena a três, não te quero deixar enciumada. Eu vou lá ver o que é que ela quer.